mestre. Ando amargurado, cheio de culpas. Acho que sou um doente. Por quê, irmão? Sou terrivelmente apaixonado por minha mãe. Chego ao cúmulo de carregar uma pasta de fotos dela. Deixe-me ver. Sabe que você tem razão? Ela é um tremendo avião. Não falei? Olha essa de corpo inteiro. My God, que coxas!